Atenção, gente, muita atenção. E com vocês, o maior marcador de quadrilha do Brasil. Eu vou chamar Zé Garrafão. Vem dançar agora? Entrada. Vem dançar, galera. 10. Saída. 10. Indumentária feminina. 10. Indumentária masculina. 10. Coreografia, 9.6. Criatividade, 10. Conjunto, 10. Animação, 9.9. Cenário, 9.7. 89.2. Confere, Ronaldo. Confere. Confere. Confere.